Presidente, eu gostaria de começar por abordar a própria estrutura do relatório e dizer que a caracterização do setor das águas e dos resíduos, pese embora não ser obrigatória a sua inclusão no relatório, eu gostaria de vincar que essa caracterização e essa inclusão é importante, é saudável, porque nos ajuda exatamente a perceber da dimensão do setor regulado, mas também da tarefa e da missão complexa e exigente que a ERSAR tem de desempenhar. Sem embargo, eu gostaria de referir que, apesar da minuciosidade e do detalhe com que chegam nos dados estatísticos, os mesmos, em larga medida, são dados relativos ou reportam-se a 31 de dezembro de 2014. E, por isso, o que nós gostaríamos é que, de futuro, na medida do possível, essa circunstância fosse melhorada nos relatórios dos próximos anos. Quanto à organização dessa área, eu gostaria aqui de recordar que quando esta discussão se fez no Parlamento, os partidos então na oposição, mas que hoje estão no Governo, foram muito claros a dizer que a revisão organizacional da ERSAR se iria traduzir em mais um passo, na privatização do setor das águas. E a pergunta que eu gostaria de colocar já à ERSAR é exatamente esta. Se isto é verdade, se é essa a conclusão a que chegam depois do trabalho que desenvolveram ao longo destes últimos meses. Uma segunda nota, um segundo assunto, prende-se com a questão dos tarifários. Eu queria aqui começar por me remeter ao próprio relatório, em que diz que, de acordo com este, estou-me a referir ao ano 2015, das 41 entidades gestoras e delegatárias com contrato, 33 submeteram para aprovação as suas propostas de utilização dos tarifários. A pergunta que fica é o que aconteceu às outras 8. Se eram 41, só 33 é que apresentaram, fica a pergunta o que é que aconteceu com as restantes 8 entidades. Fizeram-no apenas em 2016? Nunca o fizeram? Qual é a justificação, que certamente haverá, para esta circunstância? Mas esta pergunta leva-nos a outras 3 perguntas em matéria tarifária. Deputado, não se importa só de repetir as entidades que está a referir, que eu não registro. Eram 41 entidades gestoras e dignitárias com contrato. Estamos a falar de água, naturalmente. Mas alta, baixa, privados, só para ter a ideia de... Estamos a falar na necessidade que o relatório fala, dá conta de que houve 41 entidades gestoras e dignitárias com contrato, 41 entidades gestoras que submeteram para a aprovação a sua suposta atuação dos tarifários. E, portanto, a pergunta que eu faço é esta. 8 delas não o fizeram. Fizeram apenas em 2016, nunca o fizeram. Haverá certamente uma justificação para o efeito e que eu esperava que nos pudesse dar. Mas e eu que isto nos conduz a outro tipo de perguntas relativo ao tarifário? É que, também quando discutimos esta matéria, os partidos que estavam na oposição e que hoje estão no governo diziam claramente que, por força das alterações legislativas que estávamos a operar, os sistemas municipais de água na prática deixavam de ter uma verdadeira competência na definição dos seus tarifários. Isso é verdade? É correta essa afirmação? Ainda relativamente aos tarifários, diziam dos mesmos partidos, então na oposição e que hoje estão no governo, que na fixação dos tarifários e na emissão de parecer por parte da ERSAR, esta iria levar apenas em linha de conta o princípio da reparação de custos com a exceção de todos os mais. Pergunta-se novamente se esta acusação é verdadeira ou se, por contrário, é falsa. Ainda relativamente aos tarifários, uma terceira pergunta. É que diziam os mesmos partidos que então estavam na oposição e que hoje estão no governo, que na fixação dos tarifários, os municípios, repare bem, Sr. Presidente, fizeram esta afirmação por diversas vezes, os municípios estavam impedidos ou ficavam impedidos de prosseguir políticas sociais. Esta é uma acusação falsa, correto? Quarta questão, e para terminar a minha intervenção, a reestruturação do setor das águas, melhor dizendo, a reversão da reestruturação do setor das águas implementada pelo anterior Governo. Sr. Presidente, o Governo pretende reativar com efeitos a partir do dia 1 de janeiro de 2017 as águas do Douro e Paiva para o Grande Porto. Lemos o acordo para o social do mesmo. E, de acordo com este acordo para o social, se por qualquer circunstância se operar uma fusão ou uma cisão desta sociedade,
A Águas de Portugal, que detém, como sabe, 51% do capital social, fica obrigada a alienar, fica obrigada mesmo a alienar, 2% da sua participação social aos municípios. O que é que isto significa? Significa que, mesmo não sabendo aquilo que o futuro nos reserva, o Governo decidiu autolimitar-se, autolimitar as próprias Águas de Portugal, comprimindo aquilo que deveria ser a sua liberdade de gestão, e pior do que isso, por esta sua ação, acaba por, do nosso ponto de vista, naturalmente com respeito para a opinião contrária, acaba por retirar valor económico à sua própria participação social naquela sociedade. Eu vou terminar essa pergunta, mas fui interrompido com aquelas perguntas. Estou a ser condescendente. E esta decisão, por isso nestes termos nós consideramos excessiva, censurável, porque não salvaguarda o interesse público. Mas deixo a pergunta, se... O Governo ouviu ERSAR nesta sua intenção e sobre esta matéria, e já agora qual foi o parecer da ERSAR? Termino, ainda relativamente a esta matéria, porque como sabe, o Governo sabe que revertendo esta reforma, haverá necessariamente um aumento, e nada se fazendo, haverá um aumento das tarifas de linha alta nos territórios do interior. O Governo disse que não é problema, porque tem como resolver. Como? De uma forma muito simples. Aumenta-se a taxa de recursos hídricos, cria-se uma nova parcela e consigna-se esta nova parcela ao equilíbrio dos tarifários. E o problema, aparentemente, fica resolvido. Ou seja, mais uma vez, a solução é fácil. É os impostos indiretos, é as taxas e estas sim. Eu gostava de ouvir a opinião de ERSAR sobre esta matéria. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado.